para Chiquinho, dentro da área, o camisola 11 do Estoril. Chiquinho, bom trabalho técnico de Chiquinho, agora é Afonso. Chiquinho. Comendo ali com Crespo, Chiquinho agora a meter para o golo. Deixar mais para trás, pode ser Portugal. Francisco Oliveira tem apoio, muito bem, tem o passe do Francisco Oliveira. Miguel Nóbrega, ali a presença de Rafael Rodrigues, ainda Chiquinho, já marcado agora por Pedro Ganchas, consegue passar Chiquinho, pode ser o golo, atenção, grande oportunidade e o golo! Marca! Toca muito bem, Chiquinho. Comendo ali com Crespo, Chiquinho agora a meter para o golo! Vai rapidamente tentando também contrariar essa missão do Vitória, Chiquinho no lance individual para um belo... Chiquinho em velocidade, pode fazer o cruzamento, deixa mais para trás. Muita pressão por parte da equipa do Estoril, que recupera a bola. Chiquinho, bom trabalho técnico de Chiquinho. Agora é Afonso quem tenta dar ali para João. João Diogo. Aqui espaço, muito espaço, aliás, para Chiquinho. Atenção ao... A confirmar-se, naturalmente, essa dupla operação que está ali... Em perspectiva, Chiquinho, espaço para o Estoril aqui fazer o terceiro.
organizar-se ofensivamente com Pedro Albino. Francisco Oliveira, ui, que pormenor delicioso de Francisco Oliveira, e vai lá. Saída do Estoril com algum espaço. Francisco Oliveira. Um para um, Francisco Oliveira. Vem a passar por Arrim Salah. Dentro da grande área, pode armar o remate da equipa do Estoril e o gol!